O juiz aposentado José Raimundo Sampaio Silva foi ouvido na delegacia do 2º Distrito Policial em Bacabal, a respeito de um estabelecimento de sua propriedade, no bairro da Vila Coelho Dias. Está comercializando ilegalmente gás de cozinha. O delegado Jefferson Serra, a quem o juiz aposentado prestou depoimento, afirmou que o mesmo tem autorização da ANP, a Agência Nacional do Petróleo, Gás Natural e Biocombustíveis, e que apenas o armazenamento dos botijões de gás estava contrariando as normas de segurança. Um procedimento por portaria foi aberto e o juiz aposentado liberado. Essa operação a gente iniciou em virtude de denúncias anônimas, né, de venda clandestina de GLP. Então procedemos hoje com fiscalização dos locais que foram denunciados e apreendemos carga de GLP, que estava em desconformidade com a lei, e conduzimos alguns proprietários e funcionários que estavam trabalhando nesse tipo de venda. E chegaram a falar esses proprietários? Olha, eles falaram normalmente, né, dizendo que não se tratava de venda, mas aí a gente tem que encaminhar para a delegacia para poder ser feita a devida apuração. Né? Capitão Arlindo, em caso de mais denúncias que deve ter vendas irregulares aqui na cidade de Bacabal, o que as pessoas devem fazer? Olha, para denunciar, só se pode encaminhar o Corpo de Bombeiros, ou a Polícia Militar, a Polícia Civil e fazer a denúncia, né? Falando o local que existe esse tipo de venda, né? Que a gente vai fazer a fiscalização, né? E se for o caso com uma operação conjunta, como foi hoje, e coibir esse tipo de prática. Isso prejudica as pessoas que trabalham legalmente, né, isso, capitão? Com certeza, né? Porque para poder se legalizar, trabalhar com segurança, né? A pessoa tem um certo custo, um certo comprometimento, e que acaba sendo uma concorrência desleal com uma pessoa que trabalha sem nenhum tipo de segurança. A Ultragás está em reforma, então os botijão foi trazido para Coelho Dias e vai ser retornado. E eu estou todo legalizado, certo? Então o Corpo Bombeiro, a polícia, está fazendo o serviço dele, porque realmente há denúncias na cidade sobre gás clandestino. Então, clandestino é quando você não tem a legalidade, já que você tendo, estou dando esclarecimento aqui, tudinho, que é o serviço deles, tá? Eu estou dando esclarecimento. O senhor teve essa apresentação aqui para o delegado regional, o delegado Carlos Renato? Já, apresentação, documentação, tudinho, ele está aqui, inclusive, verificando toda a situação, já apresentei para o Corpo Bombeiro. Então, o que acontece? Realmente, eu sou de acordo, não se pode vender gás clandestino na cidade. Eu sou contra isso. O senhor é contra isso, né? Eu sou contra isso. Mas essa informação, que até no seu estabelecimento comercial o senhor vende no menor preço lá da região, procede essa informação? O menor preço, isso aí, o consumidor, isso não existe tabela, o que não pode você. Você pode vender com o menor preço, isso aí não é crime. Porque o que é crime é participar de cartel. Eu nunca participei de cartel em relação a gás. Agora, o preço, quanto menor o consumidor, é melhor para ele. Porque a própria empresa, ela dá essa margem a isso. Quanto é o gás que o senhor vendia lá? 75. Menor preço da região aqui também? Não sei em relação se é o menor preço. Eu sei que é esse daí. Por quê? E dá até mais. Eu posso até vender até mais barato que isso. E sai do seu bolso, não? Com certeza. O que o senhor tem a falar diante aí dessas acusações? Das pessoas também que lhe denunciaram? Não tem acusação. Não, apenas estão fazendo um trabalho, certo? Nos postos onde se diz que é clandestino. E aquele que tiver a documentação e apresentar, sim, é isso que o delegado está verificando. Está com a consciência limpa, né, doutor? Tranquilo.